Da Florinda, a senhora estava dizendo que tinha a impressão de que nós não estávamos sozinhos, que alguém nos vigiava. Sim, isso mesmo. Como se uma coisinha rastejasse aqui por baixo. Ai, mamãe, a minha maveta. Você promete não rir de mim? Eu prometo. Você sabia que nessa casa habitam os duendes? Bom, eu nunca vi nenhum, mas senti a presença. Você ouviu? Bateram na porta. Você também acredita que tem duendes nessa casa? Chapolin, está infestada! E você viu? Claro que sim! Jarvis, não será mais uma bruxaria da bruxa do 71? Isso não importa, mas por favor, tire isso daqui! Primeiro de tudo, quero que me diga onde mora essa tal família. Bom, depois eu vou... Havia água de Jamaica neste copo? Sim. Você sabia que os duendes adoram água de Jamaica, Chapolin? O que foi? Nada, nada. Só me pareceu que tinha alguém ali na porta. Pequeninos, onde estão? Atrás do sofá. Sim, é o lugar favorito para aparecerem. Papai! Abre a porta, Chaves! Me agarraram! Outro doente! Papai! Eu acabei de ver! Não é por nada, mas se querem salvar a vida, fujam daqui! Chapolin está se movendo de novo! Mãozinha! O que houve? O diabo! O diabo? O diabo! O demônio! Satanás! Tô falando, tudo!